O que é isso? É slime! Uau! É meu! Pare! Não! Roma não é um bom garoto. De novo! Uau! É um grande slime mágico! Grande slime? Meu! Roma, Diana, parem. O que é isso? Ah, um momento. Ah, Eba! Roma, olha! Eu achei! Super! Papai! O que aconteceu? Olha! Oh! Vamos, abram! Meu slime vai ser melhor! Não! O meu! Muda de cor? Vou misturar. Verde, branco, laranja, rosa, azul, rosa. Hã? Eu tenho gatos. Uau! Tem estrelas! Tenho uma ideia. Slime laranja. Misturar. Ah, não é slime. Vamos misturar tudo? Tá bom. Papai! Papai, ajuda! Ah, tenho uma ideia. Para vocês. Super Slime! É o monstro slime!
Eu não quero brincar com slime.